Aqui e agora é o caminho para toda essa energia, porque se você está verdadeiramente aqui e agora, não há mais você. É dessa forma que funciona. Você já foi ao cinema e ficou tão envolvido com o filme que se esqueceu de quem você era, e então as luzes se acenderam e você se perguntou onde estou? O que está acontecendo? Ah, é um filme. O que você tem que fazer é criar em si mesmo um centro absolutamente calmo, onde está sempre aqui e agora, onde é apenas luz, onde é apenas ser. Esteja aqui e agora, entrando na banheira, indo ao banheiro, comendo, indo para a cama, subindo as escadas, correndo pela rua, falando. Ao estudar a maneira como sua mente trabalha a cada momento, a maneira pela qual uma mente concentrada lida com o mundo, em oposição a uma mente difusa, você vê a maneira pela qual essa falta de capacidade de estar no trabalho, quando você está no trabalho ou em casa, reduz sua eficácia em cada um deles. Percebo que havia um estágio em que eu sempre ficava confinado. Quando estava aqui com você, antecipava o fato de que sábado eu estarei no templo, domingo estarei voando para a Califórnia e depois estarei na Europa. Eu constantemente tinha que sequenciar de onde vim com para onde estava indo na minha mente. Então, eu estava sempre planejando e antecipando. O que mudou agora é que na maior parte do tempo estou aqui. É interessante como quando você se dá a outro ser humano, sua família ou empresa, a plenitude de seu ser a qualquer momento, um pouco é suficiente. Enquanto que quando você dá metade porque está preso à sua mente, nunca há o suficiente. Você começa a ouvir o segredo que estar plenamente no momento presente é o maior presente que você pode dar a cada situação. O tempo é uma caixa formada por pensamentos do passado e do futuro. Quando existe apenas o agora, quando você não está morando no passado ou antecipando o futuro, mas está aqui e agora, está fora do tempo. Morar no agora é morar na alma, que é a presença eterna. A nossa jornada é em direção à simplicidade, à quietude, a um tipo de alegria que não está no tempo. Nesta jornada fora do tempo, no aqui e agora, estamos deixando para trás todos os modelos que temos de quem pensávamos que éramos. Essa jornada envolve uma transformação de nosso ser, de modo que nossa mente pensante se torne nosso servo e não nosso mestre. É uma jornada que nos leva da identificação primária com nossa psique à identificação com nossas almas, depois à identificação com Deus e, finalmente, além de qualquer identificação. Você é novo por aqui, não sabe por onde começar a ver os vídeos? Eu vou deixar indicado para você, na tela final, uma playlist do grande sábio Rui Xin e também no primeiro comentário fixado. Eu sou Anaís e você está no canal Atrativamente. Aqui, a minha alma honra a sua. Gratidão.